Rapaz, esse dia eu passei aqui e a água tava bufando de água. Aqui, gente, ó. Aqui é o Rio Pintado, essa aqui é a ponte do Rio Pintado. Esse dia eu passei aqui, mas tinha água, a água tava forte, a correnteza. Mas é assim mesmo, esse mês agora, né? Esse mês agora é tempo mesmo das águas baixando. Mas aí é bom pra pescar piau, gente, ó, pá. Piau gosta desses lugarzinhos assim, ó. Que nem tá aí, ó. Esse é o Rio Pintado, lugar muito bom pra dar uma pescada aí, pra quem gosta de pescar, né? Top demais a estradona aí. Olha o tamanho dessa ponte, gente. Olha lá. Grande, hein? Deixa nos comentários aí, gente, pra nós aí. O que vocês acharam aí do vídeo.